aí, galera. Beleza, então, com vocês? Graças a Deus, né? Tudo na paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo, Criador dos céus e da terra e desse grande universo. Amém? Pois é, meus queridos e amados irmãos e ouvintes do canal Caminhoneiro Rei do Universo. Esse pedacinho aqui já está funcionando, viu, galera? Aqui de Rosário do Catete. A duplicação tá lá na frente. Devagarzinho vai longe, né? O importante é fazer. Já está mandando aí na duplicada, galera. Esquebra a bola. Tudo bem sinalizadozinho. É, galera, quero mandar um grande abraço para Manuel, meu amigo Grabson. Nem grato sair do posto Cana Brava, BR-101, lá no estado de Alagoas. Forte abraço aí, Grabson e Manuel. Pois é, galera, e as camisas aí, tá à venda, R$40 aí, mas é a camisa qualificada aí, chique, bacanizada, diretamente da fábrica pra vocês, galera, gola redonda, ou preta, com as cozinhas laranja, chique, bacanizada, só é você fazer seu pedido pelo telefone, WhatsApp, 988527366. 988527366. Beleza? Aí você vai fazer seu pedido e pagar pelo Pix. Carro Fórmula 1509 @gmail.com. Carro Fórmula 1509 @gmail.com. Pela apenas R$40. Camisa oficial do canal, galera. Beleza? É você comprando aí, galera. Você tá contribuindo aí pro canal no YouTube, viu? Valeu!
a gente mostrar tudo isso muito mais aí, galera. Galera, estou chegando aqui de Maruí. Maruí, Sergipe, Brasil. Trato do amigo Jean. O João Carlos, o homem que faz cachaça de banana. Passando aqui em Maruí, viu, Júnior?
Pedra branca, quase que não saía, né, galera? Pedra branca, tá confundindo com areia branca, mas é pedra branca, é, galera. Aqui tem várias agências de frete, caminhoneiro. Aqui, Pedra Branca.